Cirurgia bariátrica, feita com responsabilidade, traz qualidade de vida. Boa noite. Novamente aqui no nosso bar e horário, no nosso bar e canal, né? Já era antigamente às terças-feiras, agora às quintas, nesse novo dia. E hoje nós temos um tema bastante importante para a vida do dia a dia, e os senhores vão ver no decorrer do programa. Hoje nós vamos falar sobre as doenças do fígado e a sua relação com a obesidade. Aquela gordura no fígado. E quando você vai ao médico e faz um ultrassom, ele fala assim: gordura no fígado. E hoje, para conversar um pouco com a gente sobre esse assunto, nós temos a professora Cláudia Pinto Marques de Oliveira. Professora Cláudia, ela é patologista e gastroenterologista. Doutorado e pós-doutorado na USP, ela é coordenadora do curso de pós-graduação da USP e chefe do departamento de patologia. E o professor Antônio Elias de Oliveira Filho, nutrólogo da diretoria da BRAM, ele é coordenador do curso de pós-graduação em nutrologia da AMB. Ele tem vasta experiência no acompanhamento dos doentes pré e pós de cirurgia bariátrica e está coordenando o próximo grande congresso da BRAM, que acontece agora em setembro aqui em São Paulo. Eu, Luiz Vicente Berto, cirurgião bariátrico, vice-presidente da sociedade, e eu vou hoje coordenar com os nossos amigos e vamos começar. Elias, the ladies first. Doutora Cláudia, nós vamos começar para o nosso paciente. O que é essa doença do fígado? O que é essa gordura no fígado? O que isso representa na vida dele? Como é, o que ele tem que se preocupar? Quais são as primeiras, eu queria as suas primeiras impressões sobre o tema dessa noite. Obrigada, eu agradeço o convite do Luiz Berti. Na verdade, a doença gordurosa do fígado, hepática, que se chama, né, de esteatose, ela nada mais é que o depósito de gordura no fígado. E esse depósito de gordura, ele pode levar, ao longo dos anos, a inflamação, né? Fibrose, que nada mais é que o depósito de colágeno, e isso a longo prazo, 20, 30 anos, levar a uma cirrose e até um câncer de fígado. E é a doença mais comum do fígado atualmente. A gente só tem que avaliar qual é o paciente, enfim, que tem riscos de evoluir para essas doenças mais graves ou aquele que fica somente com esteatose. De qualquer forma, a mensagem é que não é uma doença tão benigna assim, como se achava há anos atrás, e que a gente tem que prestar atenção, né? Que o doente muitas vezes faz um ultrassom de rotina e vê a gordura no fígado. E essa gordura, no fígado? Existem alguns trabalhos a gente, da literatura que diz que existe uma relação muito grande com quanto maior é o IMC, ou seja, quanto maior é o peso do paciente, maior, e se somado ao diabetes, a gente pode aumentar muito essa doença, e isso no futuro, como você falou, a gente começa com a doença, essa doença leva à inflamação do fígado, a inflamação do fígado leva à cirrose, e aí para frente a gente pode ir até para um câncer, um transplante. É mais ou menos essa linha, o peso está muito ligado a essa situação, o ganho de peso, existe um impacto maior para essas pessoas que estão acima do peso, ou não, ou isso... Sim, o principal fator de risco, na verdade, é a síndrome metabólica, que está principalmente a obesidade e o diabetes. Quanto mais fatores de risco você tem da síndrome metabólica, maior a chance desse paciente evoluir para essas formas graves. Então, o peso, sem dúvida, é um dos principais fatores para esse tipo de doença. Doutor Elias, já que o peso é influente na sua prática clínica diária, que você lida com isso, em tentar transformar essas pessoas num peso ou ter mais saúde. Qual é o impacto no seu dia a dia da doença? O quanto isso te preocupa? O que você tem visto, se tem aumentado, tem piorado? E qual a sua preocupação em relação a essa doença? Para que os nossos internautas possam entender um pouco mais o que, como a doutora Cláudia disse, não é uma coisa tão benigna como antigamente. Ah, você tem uma gordurinha no fígado, emagrece. As consequências parece que são muito mais graves do que a gente possa imaginar, é isso? Exatamente. Bom, obrigado pelo convite, né, doutor Luiz Berti, novamente aqui. O que nós sabemos é que cerca de 20% da população, de 20 a 30%, tem algum grau de esteatose hepática. Ou seja, hoje no Brasil são 40, 60 milhões de pessoas. E também sabemos que cerca de 20% tem obesidade, um grau de obesidade mórbida. São 40 milhões de pessoas. Essas pacientes que têm obesidade mórbida, a grande maioria, 70, 80, até 85%, tem algum grau de gordura hepática, né?
E que nós sabemos que é muito difícil você fazer só o controle clínico do paciente que tem todos esses fatores de risco. O paciente que é obeso, e é obeso mórbido, normalmente ele tem uma comorbidade associada. Ou ele é diabético, é uma doença associada com isso. Ele tem diabetes, ele tem pressão alta, ele tem colesterol e triglicérides, que são dois fatores muito importantes para agressão no fígado. E é um paciente que toma durante a vida um sem número de medicamentos para combater essas doenças, que alguns deles também fazem uma agressão hepática, agressão ao fígado. Então, a pessoa começa a entrar num círculo vicioso, num inferno astral, que não tem mais saída. Então, a nossa luta é tratar clinicamente esses pacientes e prepará-los para uma cirurgia bariátrica, se for o caso, para que tenha algum efeito sobre essa doença, que no começo é inocente, não é? Mas que nós sabemos que a médio e longo prazo são extremamente danosos. O paciente, se chegar num grau de cirrose, aí já não tem mais retorno. Doutora Cláudia, essa doença, ela dói? Eu sinto alguma coisa? Acontece alguma coisa com o meu corpo que eu preciso me preocupar? Ou, de repente, o meu diagnóstico vai ser simplesmente num exame que eu vou fazer? O que a gente poderia... Porque, às vezes, o hipertenso ele tem uma dor de cabeça e acaba levando ele a medir a pressão. E a esteatose? Dói o fígado? É, isso é bastante interessante você comentar, que a maioria dos pacientes são assintomáticos e o diagnóstico é por um método de imagem ou, às vezes, de sangue, aumento de enzimas hepáticas, né, que nem sempre está aumentada. Mas o diagnóstico é basicamente como se fosse um check-up ou quando se vai investigar. São assintomáticos em 80%, 90% dos casos. Eventualmente pode ter um desconforto aqui no lado direito, por aumento do fígado, distensão da cápsula, mas raramente os pacientes têm sintoma. Isso é importante de chamar atenção para a população. E é preciso que nós, médicos e os pacientes, passem a buscar mais o diagnóstico, porque, como você disse, a gente mostra hoje que muitos desses diagnósticos já são feitos numa fase bem adiantada, em que isso poderia ter se revertido lá atrás, no controle do sobrepeso ou no controle da obesidade. É isso, Elias? Se a gente começar a atuar na prevenção, exatamente, seria ideal? É importante fazer um trabalho com o público, um trabalho de educação, e contar isso para as pessoas. Se você é um obeso, certamente você tem algum grau de esteatose hepática, de gordura no fígado. Quanto mais obeso, pior está. E é o primeiro diagnóstico que nós fazemos quando nós tratamos um paciente de obesidade mórbida. Se você é mulher, que tem uma cintura aqui acima de 85, e se for homem, acima de 95 centímetros, medida aqui, você já tem algum grau de gordura hepática. Então, só nisso aí, se mediu, procure o seu médico. Ele já vai ter. Doutora Cláudia, a gente sabe que a cirurgia bariátrica, e hoje cirurgia metabólica, ela é um dos tratamentos. Mas seria um tratamento mais no terceiro, no quarto degrau da minha escada. O que seria aqui o primeiro degrau da minha escada? Eu numa fase inicial, existe algum remédio, existe alguma coisa que eu possa fazer? Porque, obviamente, todos os pacientes com esteatose não são pacientes que serão submetidos a uma cirurgia. Eles podem fazer alguma coisa antes. O que é essa alguma coisa antes? O que eu teria que fazer já para pensar nisso? Mudança de hábitos de vida, remédios, existe alguma medicação específica que ajude? Como é que é mais ou menos para as pessoas possam entender quais são os primeiros passos a dar nesse tratamento? Na verdade, o primeiro passo é a mudança de hábitos de vida mesmo. Tem trabalhos mostrando que a perda de 7%, 7 a 10%, pode até inverter ou involuir a fibrose hepática desses pacientes. A perda de peso sustentada. Então, assim, é mudança de hábito de vida, exercício, combate agressivo ao sedentarismo, dietas, né, perda de peso, que a gente estima pela sociedade europeia, enfim, mundial, de 7 a 10% você já tem um benefício muito grande na quantidade de gordura desses pacientes. Na prática clínica, a gente acaba avaliando esses pacientes quanto ao grau de fibrose. Então, dependendo disso, se pode ou não usar medicamentos. Então, a gente faz uma avaliação para ver se é uma esteatose mais simples, sem fibrose, e só hábitos de vida. Então, toda a parte de nutrição, né, dieta, exercício.
E se ele tem mais fibrose, você pode ou não indicar biópsia, esse paciente fazer algum tipo de medicação. Mas, sem dúvida, a principal remédio é a perda de peso sustentada nesses indivíduos. Doutor Elias, quer fazer um comentário? Isso, que é o, vamos dizer, é o grande remédio e a grande dificuldade. Né? Você falar para o paciente que ele precisa emagrecer, ele sabe que precisa emagrecer, mas a dificuldade é que, ao longo dos anos, ele abraçar isso e abraçar com vontade. Então, a primeira coisa que nós procuramos avaliar desses pacientes é essa questão. E o primeiro conselho é dieta e atividade física. Não tem como. O paciente obeso, gordinho, é como tomar banho. Você toma banho 35 anos da sua vida, você está sempre bonitinho. Deixa de tomar banho 3 dias, já não dá certo. Já não dá certo. O obeso é a mesma coisa, faz dieta. Ah, eu fazia dieta. Continue fazendo. Mesmo porque você emagrecendo, você se submetendo a uma cirurgia bariátrica, você precisa continuar mantendo dieta e atividade física. É o nosso mantra. Doutor Elias, aproveitando o Marcos aqui de São Paulo, ele pergunta qual é a dieta mais eficaz para o controle da doença do fígado e consequente da obesidade. Existe uma dieta melhor? Existe alguma coisa? Não existe uma dieta hepática, né? O que existe é uma dieta saudável para o seu caso. Quando a gente fala em dieta, nós pensamos em 4 coisas. Qualidade da alimentação, a quantidade, a indicação para cada caso e a harmonia entre os alimentos que vão ser melhor atendidos por aquele paciente. Às vezes o paciente é obeso, mas não tem diabetes, mas tem pressão alta. Então, você vai precisar pensar nisso. Ah, vai comer menos sal, ou se ele já tem algum grau de gordura, tira-se a gordura. Mas, basicamente, é uma dieta equilibrada, não é, entre seus componentes, com pouco sal, pouco açúcar, pouca gordura. Basicamente, é isso. E nós damos preferência a alguns alimentos. Sabemos que faz bem. Por exemplo, você vai usar algum farináceo, use com fibra. Né? Se você vai comer um alimento, procure usar, diminuir o máximo possível de gordura, tanto no preparo como do próprio alimento. Então, essa é a nossa vertente principal. É uma dieta que a gente fala, dieta saudável, que vai servir para diminuir o diabetes, a pressão alta, o colesterol, o triglicérides, o peso, e, sendo assim, vai diminuir a gordura do fígado. Especificamente, não existe uma dieta hepatoprotetora, que protege o fígado, que nós falamos aqui uma dieta hipogordurosa, que tem pouca gordura e que tem gorduras boas, né, como azeite, as nozes, muita fibra, que é o que vai melhorar esse paciente. Ou coalhada, os probióticos, né, melhorar a flora intestinal desse paciente, aí seria, não é bem um medicamento, mas nós sabemos hoje que a melhora da flora intestinal, a melhora da disbiose intestinal, melhora todos esses fatores de risco para esse paciente. Cláudia, a sua, não xará, mas a Ana Cláudia, ela pergunta, no meu ultrassom apareceu uma esteatose 1 para 2, isso é grave? Na verdade, assim, a gente ultrassom... Qual é essa classificação? Na verdade, essa classificação ultrassonográfica, ela é assim, que a gente chama um pouco subjetiva, e ela não dá... A realidade desse fígado, porque depende de quem está fazendo o exame, depende da quantificação. É lógico, quando você vê uma esteatose grau 3, grau 4 maior, está mostrando que você tem mais gordura. Mas isso é muito subjetivo. O ultrassom, ele serve para a gente dizer, tem gordura no fígado. Eu acho que é um exame inicial. Mas se você puder fazer outros exames para avaliar a quantidade ou o grau dessa esteatose, tem a fibrose, como eu falei, que você pode usar outros métodos, se você tem enzima hepática alterada, como são os fatores metabólicos, como foi comentado, glicemia, colesterol, esse contexto todo é que é visto, não simplesmente a imagem de esteatose. Ela só chama a atenção que você tem que procurar um médico. Tá. Mas é bom que assusta. Assusta. Assusta o paciente, já fica preocupado, já vai procurar o médico, já se submete a fazer as coisas que ele tem que fazer. Para os dois, agora, para a gente... A esteatose, pelo que vocês me falaram aqui, o que a gente vê no dia a dia, ela é um pedaço de um grande quebra-cabeça que a gente tem que montar. Geralmente, um paciente com IMC acima de 30,
com um grau de esteatose de moderado para grave. Com certeza ele já vai ter outras coisas juntas. Ele vai ter a apneia do sono, ele vai ter provavelmente o diabetes acompanhando. Isso faz parte dessa grande agressão chamada síndrome metabólica. É isso, mais ou menos. É difícil uma pessoa aparecer só com uma esteatose e já não ter mais alguma coisa dessas que acompanha. É isso, Cláudia? Isso. É, na verdade, assim, a gente tem que dividir a esteatose, doença hepática gordurosa, em causas primárias e secundárias. Então, a primária, que é essa metabólica, geralmente o paciente tem os componentes da síndrome metabólica. Né? E quanto maior, como eu falei, o número de componentes, mais a gravidade que esse paciente pode ter. Mas tem outras causas secundárias, né? Por exemplo, medicação, uso de corticoide, uso de tamoxifeno, algumas doenças genéticas. Então, a gente tem que classificar em primária e secundária, mas a primária, em geral, é relacionada à síndrome metabólica. Síndrome metabólica. Elias... As perguntas estão chegando, a gente procura sempre mostrar para vocês, procure seu médico. A nossa intenção aqui é informar e não fazer uma consulta. Mas Marcos, ele pergunta que ele tem já obesidade e tem já diabetes. Se o tratamento clínico para ele funciona ou de repente ele deveria procurar um tratamento como a cirurgia. Você não nos informou nem seu IMC, nem seu peso, mas vamos partir do princípio que ele é um obeso diabético com esteatose. Sem dúvida, tem que fazer o tratamento clínico. Né? Começa lá, atividade física e dieta. E os tratamentos de doenças associadas. Se você já tem diabetes, você tem que tratar diabetes. Se o tratamento de emagrecimento ou diminuição do seu grau de obesidade não surtir efeito depois de algum tempo, então você teria uma indicação de um tratamento um pouco mais ou agressivo, um pouco mais efetivo, que aí sim seria a cirurgia bariátrica. E nós sabemos hoje que esses pacientes que já têm um grau elevado de gordura hepática, quando eles se submetem a um emagrecimento ou clínico ou cirúrgico, depois de 1 ano e meio, 2 anos de tratamento, que eles perdem muito peso, um MC de 45, 50, 50, vai para 35, 32, 30, que ainda são obesos, mas há uma regressão dessa gordura hepática, dessa gordura no fígado. Então, o tratamento é efetivo. Não é isso, doutora? Isso mesmo. É, como eu falei, esses estudos, mesmo sem cirurgia, mostram 7 a 10% você consegue regredir até a fibrose. E vários trabalhos de cirurgia bariátrica mostram isso, que 2 anos depois você pode desaparecer completamente a esteatose desses pacientes, incluindo a fibrose. Né? Então, é só mostrando que a perda de peso sustentada, ela seria um tratamento bastante efetivo nas pessoas que conseguem isso. E esse número de 10% de perda de peso parece que é um número mágico. Sim. Os cardiologistas, por exemplo, sempre falam, quando você perde 10% do seu peso, se você pesa 120 quilos e perde 12 quilos, que não é muita coisa, você consegue diminuir os riscos cardiocirculatórios, os riscos de derrame, de AVC, de infarto, só de perder 10%. Então, esse é o melhor caminho possível. A Daniele, ela pergunta aí para os dois, vocês podem aí fazer um ping-pong e responder os dois, ela pergunta se o jejum intermitente melhora os quadros de gordura no fígado. Da visão do nutrologista e da visão da hepatologista, o que vocês acham? Pelo jeito o assunto é polêmico, eles estão... Quem começa? É, o jejum intermitente é uma arma, é uma dieta como outras dietas, que não é para ser usado pela população inteira. Tem que ter um acompanhamento médico para saber se para aquele paciente, primeiro, se ele quer, segundo, se ele suporta e terceiro, se ele pode. Não é? A gente sabe que o jejum intermitente, se praticado muito tempo, provoca cetose. E isso tem uma agressão hepática, de algum nível de agressão hepática. Então, para esse paciente que tem gordura hepática ou que ele já tem alteração dos exames de sangue do fígado, de repente não é uma boa alternativa. E não é também para se fazer todo dia. E você tem que ter um acompanhamento de clínico com o seu médico muito de perto para saber se isso, para você, é bom. Né? Então, dieta sem glúten, dieta sem lactose, jejum intermitente, o HIIT, aquele treinamento de alta intensidade. Isso não é para todo mundo, isso é para quem quer, para quem pode e para quem suporta isso.
Doutora... Concordo plenamente com Elias. Assim, a gente não tem estudos ainda, viu, Luiz, em relação à esteatose e o jejum intermitente. Então, até o momento, quem tem esteatose, quem tem doença no fígado, a gente não recomenda, porque a gente não tem ainda indícios científicos disso. Que isso é, né? Então, é isso que o Elias comentou, não é para todo mundo, acho que tem que ser muito individualizado esse tipo de atitude, assim como as outras dietas que a amiga fez ou que um parente fez. Para isso, acho que tem o nutrólogo, tem o nutricionista que avalia isso. É uma equipe, né? Nós sempre trabalhamos em equipe, cada um dentro do seu trabalho, para favorecer o paciente. Cada um vai trabalhar um aspecto interessante para esse paciente ter sucesso. Qual que é o sucesso dele? Emagrecer, diminuir a obesidade. Se ele vai fazer isso ou aquilo, vai depender de todo esse contexto. Mas o que precisa é para emagrecer, tanto para tratar a gordura no fígado, como até se ele for se submeter, por exemplo, a uma cirurgia bariátrica, ele tem que ser preparado para isso. A grande gama de pacientes com grau muito alto de obesidade e que vai submeter à cirurgia, precisa ser melhor preparado para ele suportar e para ele ter sucesso, tanto na cirurgia como no pós-operatório. Temos algumas perguntas, eu vou sintetizar algumas. Vamos pegar o ovo. O ovo, a cada período, ele vai de vilão a mocinho, então, hora você não pode, depois você pode, depois não pode e tal. E parece que, de alguns anos para cá, a esteatose hepática passou a ter um grande foco, como não tinha antigamente. Era uma doença que existia, sempre existiu, e ela ficava lá relegada a um cantinho e tal. De repente, ela começou a ter um foco. Existem trabalhos, né, que a gente já conhece na literatura, e isso acabou indo para a mídia, que se a obesidade e o diabetes, e os dois juntos, não forem controlados, em alguns anos, esse era um trabalho americano que você conhece, é que o número de transplantes de fígado serão mais do que 10 vezes acontece hoje, simplesmente pela evolução natural da obesidade e do diabetes. Esses trabalhos são alardes ou realmente eles estão mostrando o que é a realidade que vem pela frente? Não, esses trabalhos eles são muito bem feitos na população americana, né? Porque a obesidade é maior lá e já chegou antes de nós, então 30, 40% dos americanos, e o transplante de fígado já é a segunda causa, é a doença hepática gordurosa não alcoólica. A primeira ainda é o vírus C, mas o que se observa nos trabalhos é a redução. A doença não alcoólica, vamos dizer, é aquela cirrose do cara que bebe. A alcoólica. Alcoólica. Isso. A não alcoólica é essa da vida. Obesidade. Tá. Isso. Essa da obesidade. Isso. Então, nós temos essa... Geralmente, o leigo, ele sempre associa a cirrose. Nossa. Ou eu tive uma hepatite, ou eu bebo. E sim, ele está esquecendo dessa causa maior, que é a obesidade. Isso. Que hoje é a obesidade. Que é a segunda causa já de transplante nos Estados Unidos e a segunda causa de câncer de fígado nos Estados Unidos. E não relacionada à bebida e nem relacionada ao vírus da hepatite. Bebida, nem simplesmente ao vírus da hepatite. A obesidade. Então, a gente assusta, porque o mundo está caminhando para isso. A gente está caminhando para uma falência do sistema de saúde com doenças gravíssimas, porque a gente sabe que quando o paciente vai para um transplante, a permanência hospitalar, os custos de um transplante são milhares e milhões de reais, mais caros do que uma prevenção da obesidade, ou até mesmo no meio do caminho do que de uma cirurgia bariátrica e metabólica. Então, de repente, a gente tem que começar a repensar nos nossos conceitos, seria isso mais ou menos, em se tratando dessa epidemia, que a gente se preocupa às vezes só com diabetes tipo 2, só com a hipertensão, mas a esteatose parece que é uma doença tão ou mais grave do que essas todas juntas. É isso? Para vocês dois... Eu acho que é isso mesmo, e a Sociedade de Hepatologia, a nossa função é realmente esclarecer a população e as outras sociedades, como a de cardiologia, de endocrinologia, chamar a atenção que esses pacientes podem evoluir para doenças graves e tornar o transplante a principal causa nesse tipo de doença. Então, eu acho que no país, a gente precisava também de várias ações de prevenção da obesidade, desde adolescentes e crianças até a população adulta. Porque se a gente não mudar isso, isso vai ser um desfecho que a gente vai ver. Sem dúvida. É o caminho final. O que nós procuramos através da nossa sociedade, além dessa educação para os nossos pacientes, é educar os nossos colegas médicos.
que não se atentavam com a importância disso e que hoje, aos poucos, estão atentando. Medicina não é passar medicamento. Medicina é tratar um paciente. E você trata um paciente prevenindo que ele tenha problemas. Falando na esteatose hepática, que antes não se dava muita bola, hoje todo mundo só se fala em colesterol. Ah, se tem colesterol, vai morrer, vai entupir. Mas nós sabemos que tão danoso, um pouco mais danoso que o colesterol, é o triglicérides, que é mais agressivo para o fígado do que o colesterol. Ele é mais agressivo para os vasos, de formar trombo, de você ter um derrame. Então, é todas essas coisas, você só vai cuidar efetivamente emagrecendo, tendo uma boa dieta. E você é o que você come. Se você come mal, você vai ter seus índices de saúde piores. Se você se alimenta bem, você vai melhorar. Tem um ditado indiano que fala, se você tem uma boa dieta, uma boa alimentação, você não precisa tanto de remédio. Se você não precisa tanto de remédio, é porque você está se alimentando bem. Então, esse é o nosso caminho. Aqui é uma pergunta médica, então eu vou fazer a pergunta, mas vou traduzir para os não médicos, né? Alguns pacientes com uma esteatohepatite, a gente sempre associa hepatite com aquela do vírus. Mas hepatite é toda e qualquer inflamação do fígado, certo? Vocês me corrijam se eu estiver falando bobagem. E essa gordura, esse depósito de triglicérides, de gordura no fígado, ele leva a uma inflamação que é a hepatite. Então, esteatohepatite é uma inflamação do fígado causada pela gordura. Bom, essa esteatohepatite severa, ela pode causar uma fibrose, ou seja, um endurecimento do fígado. E ela pode ser severa em pacientes que são assintomáticos, que a gente começou no primeiro. Então, ele pergunta o seguinte, como diferenciar esses graus de fibrose, né, de endurecimento do fígado e a gravidade disso, e em quanto tempo uma pessoa com uma fibrose já num grau avançado, ela pode evoluir para cirrose? Existe um time, eu preciso me preocupar, em 2 anos, em 3 anos, isso é imediato? Como é que funciona isso? Doutor, depois doutor Elisa. Na verdade, a fibrose você pode avaliar com o que a gente chama métodos não invasivos, né? Já que é uma pergunta médica, então que não é a biópsia hepática ainda é o padrão ouro que a gente chama, mas tem alguns métodos mecânicos, né, que parecem com ultrassom, que é o fibroscan, ou a elastografia por ultrassom ou por ressonância, que ela mede o quanto duro é o fígado, quanto é essa dureza do fígado. Tem vantagens e desvantagens, podem ter erros, mas te dá uma ideia de quanto duro é o fígado. E, na verdade, se você for olhar os trabalhos, é um pouco individualizado. A evolução desses pacientes, em geral, é uma evolução mais lenta, de 10, 20 anos. Mas chama atenção que tem uns rápidos progressores. Em geral, são que têm muitas comorbidades. Então, o indivíduo que começa a ganhar mais peso, que o diabetes fica descontrolado, que a mulher entra na menopausa, que tem alguma alteração genética, né? Então, em geral, é 10, 20 anos essa evolução para a cirrose, né? Mas existem pessoas que, num período menor do que 10 anos, podem evoluir de uma fibrose leve para uma fibrose mais avançada, dependendo desses fatores de risco, se ele trata, se ele não trata, e também individualizado. Tanto que esse fator hereditário é importante, que além desses todos os fatores que você falou, você vê pacientes que têm um grau de gordura hepática alto, mas não têm enzimas alteradas. E tem pacientes isso é uma coisa que a gente vê normalmente. Às vezes você tem um ultrassom com uma esteatose grau 3 no ultrassom, e você vê pacientes ainda com as transaminases, que são aqueles exames normais. Normais, que ainda e vice-versa. Às vezes você vê e vê com fígado. Então, nesse paciente que é o vice-versa, que é o que não tem tanta gordura, que já tem gordura mais, já tem uma alteração das enzimas hepáticas, nós sabemos que esse é um paciente de muito risco. Eu só queria complementar assim, para a população também e para a parte médica, que a enzima hepática, para a gente, nessa doença, ela não é o melhor marcador. Por quê? Você pode ter cirrose com enzima hepática normal. Né? Então, por isso que a gente usa esses outros marcadores não invasivos que avaliam de uma melhor forma fibrose. Ótimo. Bom, a gente vai chegando às perguntas e as pessoas vão entendendo. Então, a preocupação é assim, eu tenho uma doença silenciosa e que eu, dificilmente, se eu não fizer um exame, eu vou ter o diagnóstico. E eu, estando acima do peso com essas doenças, como o Elias falou, eu vou medir minha cintura e vou fazer. Então, a pergunta que não cala aqui é,
o que eu faço primeiro? Existe um remédio que proteja o meu fígado? É, e a outra pergunta dentro desse mesmo caminho, Marcos, que o médico dele passou um remédio que é para diabetes, para controlar a esteatose. E ele ficou assim, ele queria saber se esse remédio para controlar o diabetes, ele realmente vai melhorar, porque ele, num primeiro momento, ele ficou meio assim, um remédio para diabetes, eu vou tomar para a esteatose. Doutora? Então, remédio de prevenção é dieta e exercício. Ponto. Ponto. Remédio para tratar, existe sim alguns remédios de diabetes, por exemplo, a liraglutida, né, que você perde peso e que ela foi testada em pacientes com esteatohepatite, ou seja, que tinham biópsia com esteatose, inflamação e fibrose. E esse trabalho mostrou que melhorou também a lesão hepática. Então, talvez tenha sido essa a indicação, mas ela não é uma indicação em bula ainda. E seria aí, Elias e doutora, ele está agindo na proteção do fígado, ou emagreceu e do emagrecimento levou à proteção do fígado? Nos dois. Os dois. Além de, por exemplo, se ele já está tratando a diabetes, melhorando a diabetes, ele já está... protegendo o fígado, né? Tem pelo menos 2-3 medicamentos antidiabéticos, tanto oral como injetável, que nós sabemos que diminui o diabetes e protege o fígado. Sobre as duas ações, só de melhorar o diabetes já está protegendo o fígado. E melhorando o estado geral das duas outras doenças metabólicas, também vai proteger o fígado. E, como você falou, né? Perdendo peso, atividade física, usando esses medicamentos, melhora, você protege o fígado e você até consegue regredir as lesões. Dependendo do grau que esse fígado tem de agressão, você consegue regredir algumas doenças hepáticas nesse sentido. Eu acho que a mensagem é, você pode até usar uma medicação que controle essas comorbidades, mas você está fazendo... com tudo, né? Você está emagrecendo, você está fazendo dieta, você está controlando melhor o diabetes, e essa medicação ajuda você a perder peso, mas não é esperar que uma medicação só resolva todo o problema do fígado. Você tem que ajudar também com as medidas de mudanças de hábito de vida. Não existe um medicamento que trata isso. O que existe são medicamentos que melhoram as condições gerais desse paciente. Então, você vai tratar o fígado indiretamente. E tem o folclore, né? Tem os medicamentos populares, etc. Você pode falar, até gostaria que você falasse alguma coisa sobre isso, porque a turma chega lá com pata de vaca, com chá de carquejo. E, as crendices populares. E a gente, né, com o sinara, né? A sinarina e etc. Então, tem que ter muito cuidado com isso, porque se está se fazendo, acho que, uma medicina que não é adequada, né? Desde chás, que podem até dar o contrário, da insuficiência hepática, né? Até medicações que não têm ação nenhuma. Então, assim, tem que ter na consciência que não vai ter um medicamento só. A gente, só para chamar atenção, a gente faz parte de alguns trials clínicos, estudos internacionais, com medicação em pacientes que têm indicação com biópsia, etc. E os trials mostram em torno de 30, 40% de melhora de fibrose. Medicações específicas para o fígado, ou seja, eu vou melhorar 30, 40% daqui a 3 anos, quando esse remédio estiver em bula, mas se eu não tiver mudanças do hábito de vida, com dieta, exercício, isso não vai ser suficiente. Até chegar lá, já vai estar em piores condições, muito piores condições. Aqui tem um assunto que sai um pouco, mas volta ao assunto, que é Cleice ou Cleici do Rio de Janeiro. Ela pergunta, falou que foi ao médico dela, ela é operada, e o médico falou que ela tem pedra na vesícula. E falou que essa pedra na vesícula foi causada pelo fígado. E ela perguntou se isso realmente é uma verdade, se isso acontece, e que existe alguns remédios que podem ou não tratar isso. Então, vamos lá, o Cleice ou Cleici, desculpa se eu não pronunciei direito. Essa gordura que a gente perde, ela não... Até sai um pouco pela respiração, mas muito é transformada em triglicéride, é isso, que é a gordura, vai para o fígado. DL joga no fígado, o fígado tenta mandar embora através do intestino. Né? Só que entre o fígado e o intestino tem a vesícula.
E aí pode-se depositar essa quantidade, essa bile, né, que o fígado produz, e essa bile cheia de colesterol, de triglicérides, de coisa, ela vai ficar, vai formar uma micela, que é uma poeirinha, um barrinho biliar, e ali pode virar um cálculo. É isso. Isso, mas assim, na cirurgia, como ela é operada, na verdade, na cirurgia bariátrica, você também pode explicar melhor, mas tem outros fatores, né? Quer dizer, tem hipomotilidade da vesícula pós-cirurgia bariátrica, você muda a solubilidade dos ácidos, tipo quenodesoxicólicos, ácidos Lógico. biliares primários. Então, assim, 30% dos pacientes operados, em geral, podem ter, mas não pela esteatose, mas pela alteração da Da vesícula e da vesícula, solubilidade da bile, né? que não deixa de ser uma doença do fígado, mas Mas não é, não são, é isso. outra situação. Então, a doutora explicou muito bem, é isso que a gente tem. E os estudos hoje mostram que não é a cirurgia, ou seja, é a cirurgia, mas existem trabalhos que mostram que qualquer grande emagrecimento clínico ou cirúrgico faz ter o mesmo efeito, porque o problema está nesse emagrecimento que essa gordura vai. E obviamente que, e outro fator também da população, a gente sabe o cálculo de vesícula, ele acontece num grupo específico de pessoas que é maior. São mulheres com 40 anos, férteis, multíparas e que têm um pouco de peso. E esse é 60, 65% do público que faz a cirurgia bariátrica também. Então, nós estamos trabalhando com uma população Já de de risco. risco para ter esse tipo de doença, e a cirurgia causa um grande emagrecimento. E ela pergunta se existem. Existem, sim, remédios que podem ser usados, que podem evitar isso, é isso? Isso, existe. O ácido ursodeoxicólico, né, que você pode usar na dose de 500 a 600 miligramas. Já tem alguns trabalhos, já tinham trabalhos mais antigos, mas tem uns mais novos, e que mostram que pode reduzir aí a incidência em 50%, 6 a 12 meses depois da cirurgia bariátrica, né? Eu não sei qual é a Não, tua é, não, é, é, experiência. hoje é mais ou menos isso, sim. Existe a possibilidade de reverter o quadro com remédio, 70, 80% de bons resultados, então a gente tem. Bom, voltando para a nossa gordura no fígado aqui, o Márcio, ele diz então, o que eu tenho que fazer é me manter com o meu peso estabilizado. É isso. Eu não posso, se eu engordar, eu vou ter uma chance de ter esteatose depois de acontecer tudo isso que vocês falaram. É isso. Sem Todo. dúvida, sem dúvida. Só para lembrar é que o tratamento clínico da obesidade dá muito trabalho e tem um sucesso relativo. Quando você se submete à cirurgia bariátrica, você tem essa grande perda de peso, e se você mantém essa perda de peso, você consegue manter os bons resultados e a sua saúde. Acontece que cerca de 20 a 25% dos pacientes que se submetem à cirurgia bariátrica no prazo de mais ou menos 10 anos, tem um reganho total de peso. E A aí, gente gosta de recidiva. recidiva, A palavra isso. reganho é uma palavra. Então, esses pacientes têm essa recidiva da obesidade, eles vão voltar a ter as complicações e os problemas de saúde que eles tinham antes da cirurgia. Então, eu acho que quando o paciente se submete a uma cirurgia bariátrica, ele tem várias doenças associadas, ele consegue curar essas doenças. Principalmente hoje, o diabetes, mesmo no paciente que não é tão obeso, mas que é um diabético, insulino dependente, que de difícil controle clínico, a cirurgia bariátrica, o tipo de cirurgia bariátrica, praticamente cura esse paciente. Só que se ele voltar a engordar tudo de novo, ele vai voltar a ser um paciente muito doente de novo. Aí, assim, vocês foram muito claros no começo que para você controlar a doença, a gordura do fígado, é preciso atividade física e alimentação. O que Para sempre. vai te levar a isso, se for o tratamento clínico ou o tratamento cirúrgico, não muda, né? Eu sempre digo que a cirurgia, ela é uma pirâmide. É um tratamento que é uma pirâmide. Em cima está a cirurgia ou o tratamento clínico, mas aqui embaixo está a atividade física e a reorganização alimentar. Se você não junta as três Sempre. pontas, nós não Não vamos vai ter, dar a certo. coisa não vai andar. Bom, estão nos perguntando assim, o que eu devo ter, e eu gostaria de. Nós estamos, por incrível que pareça, nós já estamos há 40 minutos falando, e o tempo vai indo e a gente vai. Então ele pergunta assim, quais são.
dos dois pontos de vista, nutricional e da hepatologia, quais são as dicas que essas pessoas têm que começar a se preocupar desde já em relação ao tratamento? Uma, eu vou dividir para os dois, para aquele que ainda precisa chegar lá, para você, Elias, que é mais a parte de comportamento e essa toda, o que seria o passo a passo? Eu começo assim, eu vou assim, e em que momento você indicaria do tratamento clínico para um tratamento mais agressivo, um balão, uma cirurgia, o que for? E para a doutora, para aqueles pacientes que já têm a doença instalada, né, que eu já tenho lá um diagnóstico, às vezes até com a biópsia, com um grau de fibrose, também o que esse paciente deve fazer e qual seria o momento da gente eventualmente tentar um tratamento mais agressivo. Que é como começa a Elias, depois vem para a doutora. Bom, então eu estou aqui aquele cara que ainda não tem a doença instalada, mas eu estou vendo que eu faço parte desse grupo de risco. Se você é obeso e se você tem doenças associadas, certamente você já vai ter as complicações também mais recentes. Se você é preocupado com isso e quer manter a sua saúde, comece já. Não deixe para amanhã ou depois, porque depois a conta vem e vem cara. Não é? É melhor você se tratando agora. E a coisa básica é o que, que é? Primeiro, atividade física. Você não precisa ir em academia, não precisa gastar dinheiro, andar é de graça. Você aproveita, toma um sol, aumenta a exposição solar, toma vitamina D, né? Que já te melhora isso e você emagrece dieta. E corrige já emagrece, a coisa do futuro. Já vai melhorando, já vai protegendo o fígado e tendo acompanhamento médico, mas o principal ator desse tratamento é o paciente. Você tem que pôr na sua cabecinha e no seu coração que você tem que se tratar. Se você tem família, se você quer criar seus filhos, ver seus netos e principalmente se você não quer ter um fim de vida extremamente difícil, doloroso, que é você ter uma insuficiência renal, ter uma insuficiência hepática, ter que fazer um transplante. Você pensa nisso e é o básico. Dieta bem assessorada, uma dieta equilibrada, não precisa passar fome, não precisa tomar N remédios, mas precisa ter essa força de vontade e persistência. Qual é o momento que você acha que a gente tem que pular uma etapa e oferecer, de repente, para o paciente... Basicamente, se é um paciente que tem um longo tratamento, que não consegue emagrecer só com isso, com o uso de medicamentos, dieta, atividade física, tem um índice de massa corpórea acima de 40 ou acima de 35, com as complicações que aqui já falamos, né, diabetes, colesterol, pressão alta, triglicérides. Então, o nosso tratamento clínico falhou. Nós não conseguimos te dar um resultado. Aí vem o tratamento que está lá na pirâmide, que é a cirurgia bariátrica, para esse paciente. Doutora, é aquele paciente que já tem a doença instalada num grau mais, não aquele primeiro, um grau já de fibrose, o que ele deve, quais são os passos e qual o momento que a gente deve, de repente, aqui o tratamento clínico para e eu preciso de algo mais, um pouco mais do que isso? As recomendações até internacionais é que quando esse indivíduo tem um grau de fibrose, que eles falam acima de F2, né, fibrose, então, maior, que chama grau 2, vai do grau 2 ao grau 4, que já é a cirrose, a partir de grau 2... Então, seria grau 1, grau 2... Grau 0, que seria zero. Sem fibrose, só a gordura. Só a gordura. Grau 1, né, uma fibrose leve... A partir do grau 2, já é uma fibrose que tem chance de evoluir para cirrose. Tá. Né? E esses pacientes, então, a literatura mostra que você já pode acrescentar alguma dessas drogas, né? Tipo liraglutida, pioglitazona ou a vitamina E, que são as três drogas de estudos randomizados. Tem uma pergunta da vitamina E aqui. Isso. Que é seguida. Isso, seria a partir da fibrose grau 2. 2. Com adição de medicamento. 1, 0 e 1 comportamental. Isso. Do 2 para cima eu já preciso Isso. ter um tratamento. Tá. Isso. E aí qual seria esse momento em que eu de repente... possa precisar de uma coisa mais potente como a própria cirurgia, porque a gente conversava em off, né? Como Sim. é bonito dizer em off, que hoje a
para os hepatologistas, de uma maneira geral, essas indicações da cirurgia bariátrica e metabólica, nesse caso não só bariátrica e metabólica, ela está sendo cada vez mais precoce para evitar essa evolução da doença. Isso. É, na verdade, assim, para nós, nos preocupa se o paciente já tem, por exemplo, F3, né, uma fibrose, que é quase uma cirrose, né, e a cirrose que a gente chama compensada, sem hipertensão portal. Né, nesses pacientes, a gente, e que não aderem ao tratamento clínico, esses são os pacientes que você tem que começa a pensar em cirurgia bariátrica. Em geral, não tem ainda uma indicação específica para isso. Você... Indicação, quer dizer, não tem aquele IMC de 40 ou de... Isso, já tem um IMC borderline, como o próprio IMC para o diabetes, 33, isso, 34. Isso, ainda não tem definido isso. Mas se o paciente tem 35 ou 40, já se pensa, né? E ainda não tem esse IMC mais baixo. Mas nós nos preocupamos com esse paciente que, nessa indicação cirúrgica, para que ele não evolua para um transplante e precise fazer cirurgia bariátrica ou durante, ou pré-transplante, ou no pós-transplante. Transplante. Em relação a isso, a gente tem alguns trabalhos, e você conhece, de pacientes, até pacientes que iriam para o transplante e a cirurgia bariátrica foi indicada antes, e alguns desses pacientes até tiveram uma melhora e saíram da fila de transplante. Isso é uma realidade? A gente vê isso? Ou são casos isolados que a gente tem? Eu acho que, por enquanto, são casos isolados. Porque também eu acho que as pessoas, os grupos, ainda não têm uma experiência grande na cirurgia bariátrica. Nos Estados Unidos já tem alguns grupos que fazem na lista de transplante cirurgia bariátrica ou durante o transplante. Ainda, a gente tem uma experiência ainda pequena lá no Hospital das Clínicas, a gente faz, mas no pós-transplante, né, se o paciente continua obeso, nós já tivemos casos de recidiva de cirrose pós-transplante, então, mas eu acho que ainda é pequena a experiência para se indicar ainda durante ou pré-transplante e ter essa resposta, se involui de fato. Né? De fato, que eu digo assim, a ponto de tirar da lista de transplante. O que se fala é que esse paciente vai em uma condição melhor para o transplante. Legal. Sem dúvida é benéfica. Não é isso? Sem dúvida alguma é benéfica para o paciente. Mesmo se ele não escapar do transplante, ele já vai em melhores condições para o transplante. Hoje, a gente tem a nítida impressão. Outro dia eu escutei essa frase, não me lembro, era uma dessas 500 mil guerras que a gente ouve, que era a mãe de todas as batalhas. Acho que era da época do Iraque, a gente que é mais velho, a gente lembra disso. E a gente vê hoje que a obesidade é a mãe de todas essas doenças. Que a gente entendeu, que a gente começou lá atrás a se preocupar com peso, e aí muito tempo ficou esse vínculo da cirurgia da obesidade com aparência, com peso, com transformar pessoas, vamos dizer assim, não tão bem aceitas pela sociedade. Hoje nós estamos vendo que esse tipo de tratamento, quando bem feito, quando bem indicado, quando bem preparado, quando bem acompanhado e quando bem executado, nós estamos trabalhando numa série de vertentes. Nós estamos evitando de pessoas de não terem um transplante de fígado e um câncer. Nós estamos evitando de pessoas que não vão desenvolver o diabetes, que não vão depois sofrer um infarto, uma amputação, ficar numa máquina de diálise. Nós estamos vendo que pessoas que não vão infartar e não vão ter o seu AVC e as doenças cardíacas. Pessoas que vão evitar de ter prótese de joelho, de quadril, de coluna. Isso. Então nós estamos trabalhando com uma situação que, se a gente for olhar, parece um emaranhado tão grande, mas tudo vai se juntando num único canto. Queria um pouco da percepção de vocês em relação a esses anos que a gente tem já, que a gente foi vendo, que essa transformação que a gente foi tratando, e até o mesmo tratamento clínico da obesidade, ele não era assim um tratamento, né? Ele sempre teve aquela pegada de mais estética. E ele nunca foi, nem o clínico e nem o cirúrgico, foi um tratamento estético, é isso? Não, exatamente. Os tempos mudam, né? O que era visto de um jeito, né? Se você contar que há 200 anos atrás, o bom era ser gordinho. Sim. Né? O saudável era você ser gordinho, rosado, né? Que a pessoa magra era desnutrida, era doente. E hoje, o que nós vimos é exatamente o contrário. Então, essa visão sobre doença também foi mudando. Né? O que era só, ele é gordo, ele é obeso, e que pena, não consegue fazer muitas coisas. Hoje, a nossa visão é que ele é um paciente doente. Se ele é um obeso, ele pode não ter diabetes, nem pressão,
nem colesterol e fala, eu sou um obeso saudável. Não é. Todo obeso tem um estado inflamatório. A palavra obesidade tem SID, ou seja, é doença. Né? É doença. Você não pode ter um obeso saudável, não porque tem, ela não por existe. Si só é uma doença. É, então, né? O obeso, só desse fato de ser obeso, ele já é uma pessoa doente. Só que ele não sabe, ainda não sabe. Então, nós sabemos que quando a gente consegue fazer um emagrecimento muito grande, você ressuscita as pessoas. Tanto do ponto de vista de saúde, né, como do ponto de vista emocional, psicológico, social. Você reintegra essas pessoas à sociedade. Só quem trata paciente obeso sabe do sofrimento dessas pessoas, que não conseguem se agachar para botar a roupa, que não conseguem tomar banho sozinha, que não conseguem ir no banheiro sozinha. Esses os grandes, né? Esses os grandes. E tem aqueles que... Que têm todas essas doenças e nem são tão os grandes que às não, vezes... Que hoje em dia a gente tem indicado mais um tratamento mais agressivo, tanto do ponto de vista medicamentoso como do ponto de vista cirúrgico, que são pacientes com grau de obesidade que não é tão grande, um MC de 32, imagina eu com 30 quilos a mais, não seria tão obeso, mas se você tem uma doença dessa, você tem que ter um tratamento mais agressivo. Se não consegue clinicamente, vai fazê-lo cirurgicamente. Só complementando, acho que, como tu falaste, anos atrás, a gente tem um estudo mais antigo, que é aquele estudo sueco, né? Isso, que mostra bem isso. Quer dizer, eles seguiram pacientes que não fizeram cirurgia bariátrica com essas múltiplas comorbidades e seguiram quem fez cirurgia bariátrica. E viram que a mortalidade, né, as pessoas morreram mais, né? Mas nos que não fizeram cirurgia bariátrica. A partir daí se viu que a cirurgia bariátrica era um tratamento não só estético, mas é um tratamento de saúde. Então, como o Luiz Berti falou, se for bem indicado, né, bem feito, numa equipe multidisciplinar, né, bem preparado, ele tem o seu valor, sim, e isso deve ser falado à população. Que tem indicação e a indicação vai beneficiar o paciente do ponto de vista não só estético, mas de saúde. Senhor, doutora Cláudia, acho que o Marcos aqui deve ser cirurgião bariátrico, ele está um pouco nervoso com a senhora aqui. Assim, nesses casos, doutora, talvez não seja só pensar na cirurgia, mas recomendar. Quanto mais nós temos que esperar para recomendá-la? Responde para o Marcos aí, então, que está bravo aqui. Marcos, na verdade, assim, pessoalmente eu recomendo, porque eu vejo o final, que são pacientes já em lista de transplante. Mas do ponto de vista de guideline, que a gente chama, né, para seguir, você tem que ter mais estudos para indicar em todo paciente que tenha, por exemplo, uma fibrose 3, em todo paciente que tem cirrose, porque nós já vimos também o oposto, pacientes mal indicados, que descompensam com cirrose, que descompensam com insuficiência hepática. Então, isso ainda... Esses pacientes, para a gente, né, pra gente pontuar, esses pacientes que tiveram esses problemas mais graves, isso foi decorrente, provavelmente, de técnicas cirúrgicas, que eram cirurgias mais agressivas que se faziam no passado. O doutor está se referindo àqueles pacientes que faziam cirurgias que se mexiam muito no intestino, eles tinham uma área de desabsorção muito grande. Eram cirurgias extremamente potentes, como escopinário e outras cirurgias, que hoje são realizadas menos de 1% no mundo. E essas cirurgias, elas eram potentíssimas no controle do diabetes, no controle, mas, por outro lado, a deficiência de proteínas e desnutrição era muito grave, e essas cirurgias praticamente foram abandonadas, né? Isso, mais ou menos. Mas é só para falar para ele assim, que eu ainda não tenho indícios de indicar só pela esteatohepatite a cirurgia bariátrica. A gente continua indicando as pelo indicações conjunto da clássicas. Obra. Isso. É. Só que eu, pessoalmente, então não é para ficar brava, eu sou um pouco mais agressiva. Eu acho que pacientes que têm já uma fibrose um pouco mais avançada, que não melhoram com a perda de peso, no controle das comorbidades, eu sou, desde que bem indicado, a favor da cirurgia bariátrica. Bom. Principalmente as cirurgias restritivas nesses casos. Em que você faz só uma gastrectomia vertical, você tem uma perda de peso um pouco menor, mas um pouco mais lenta e que beneficia esses pacientes. E só para lembrar que nós temos parâmetros definidos em todas as áreas, tanto da cirurgia bariátrica, o hepatologista, nós como nutrólogos, como médicos, que nós seguimos porque eles são baseados em evidências, em trabalhos, etc. E também tem uma coisa em medicina que nós chamamos a arte de fazer medicina. São dois pacientes que aparentemente são iguais,
mas que você vai ver cada um, pela diferença, você vai fazer indicações diferentes. Então, às vezes, é um paciente que não é tão obeso, mas que é um diabético, e que é um paciente que tem risco de ir para a cirurgia. Eu tive um paciente desse que eu indiquei a cirurgia, ele se submeteu a um tratamento para fazer a cirurgia, só que aí foi contraindicado pelo anestesista, pelo cardiologista, de alto risco. Isso ficou 2 anos, só que esse paciente morreu, já tinha amputado um pé, depois o outro pé, e ele morreu antes de fazer a cirurgia. Então, a arte de fazer a medicina é a indicação de cada paciente, e às vezes você pesar riscos, pesar problemas. Risco e benefícios. Risco e benefício. Às vezes, um paciente que tem risco de morrer, tem. Só que ele tem um risco muito maior de continuar nessa situação que ele se encontra. Muito bem. Nós estamos a 5 minutos do final do nosso programa, então eu gostaria agora, começando com você, Elias, depois a doutora Cláudia, para as suas considerações finais, aquela última mensagem que você queria deixar para as pessoas que estão nos ouvindo. Eu sei que nós, desde o começo, nós todos aqui, e cada um à sua maneira, disse o seguinte: não existe milagre, não existe mágica. Existe uma tentativa de prevenção, e a prevenção começa, às vezes, nas coisas que parecem mais difíceis, são as mais simples, que é mudança de hábitos. Depois nós podemos galgar, acho que todo mundo. Então, Elias, nesses minutos que nos restam, eu gostaria das suas considerações e te agradecer uma vez mais por estar aqui com a gente. Eu acho que é sempre, a gente aprende muito com vocês, as pessoas que estão lá do outro lado aprendem muito. E lembrá-los, aqueles da área médica, que o Congresso de Nutrologia está aí, e a gente já vi a programação, está muito boa, existe lá um pouco de tudo, e te agradecendo. Por favor, Elias, suas considerações. Bom, eu é que agradeço, né, esse convite novo, e esse é um, vamos falar que é um programa educativo. Isso, para mim, tem todo o valor do mundo, que é você conseguir transmitir para essas pessoas que estão nos assistindo coisas que vão calar fundo nelas e que você vai usar isso na sua vida. Então, mais uma vez, consulte seu médico. Você tem uma doença, você está obeso, você é uma pessoa doente. Comece já hoje a fazer atividade física, a fazer sua dieta, procure o seu médico, o seu nutrólogo, vai ter assistência junto com a nutricionista, o preparador físico, e vão tentar, na maneira possível, se não curar, amenizar as suas doenças, e se não for possível, vamos encaminhar para tratamentos mais agressivos, tipo a cirurgia. Então, o que eu falo é o seguinte: se cuida. Se cuida, porque depois a conta vem cara. E muito obrigado pelo convite novamente. A Sociedade Brasileira de Cirurgia Bariátrica Metabólica agradece essa parceria que a gente tem de muitos anos com a Abram, que é uma sociedade bastante atuante, e a gente agradece vocês. Doutora, Com prazer estar aqui, muito obrigado. Espero que você venha várias vezes. A gente sempre precisa levar essa informação do jeito que a gente levou. Muito obrigado por estar aqui. A gente espera que você venha mais vezes. A casa é sua e sinta-se aqui um membro honorário da Sociedade Brasileira de Cirurgia Bariátrica e Metabólica. Obrigada, Luiz. Aqui eu estou em nome da Sociedade Brasileira de Hepatologia. Então, tudo que o Elias já comentou, eu endosso, e quando tiver dúvida ou tiver esteatose ou enzima hepática alterada, procure um hepatologista. É o médico que cuida do fígado. E, muitas vezes, esse médico que cuida do fígado vai indicar para o cirurgião bariátrico. Então, vocês observam que aqui é um tratamento multidisciplinar, é assim que a medicina anda, é assim que beneficia o paciente. Obrigada. E gente, fuja do Dr. Google. Fuja do Dr. Google. E se te quiser uma segunda opinião, não vá no Yahoo. Não vá no Yahoo, exatamente. Tá ótimo, isso é uma piadinha médica. Eu agradeço a vocês que estiveram com a gente aqui durante essa hora, passou tão rápido, o assunto foi tão interessante. E lembrar que quinta-feira que vem, nesse mesmo bar e horário, nesse mesmo bar e canal, mais um bar e live que a gente procura levar para vocês a melhor informação sobre a cirurgia bariátrica e metabólica, e mostrando que nosso intuito é que no final disso você tenha mais saúde e mais qualidade de vida. Boa noite e até o nosso próximo programa, quinta-feira que vem, aqui nesse horário. Um abraço a todos e muito obrigado.
Cirurgia bariátrica, feita com responsabilidade, traz qualidade de vida.